Fala pessoal, tô fazendo mais vídeo. Eu estou aqui com o Gabriel, ele tá viciado no celular. Mas hoje eu vim falar aqui porque eu ouvi um barulhão. Meu pé tá limpo, eu não quero mais sujar não. Então gente, hoje eu tô gravando mais vídeo porque a gente ouviu um barulhão aqui, gente. O Gabriel, ele mora lá em cima da outra casa, lá, não sei se vocês estão vendo. Lá da outra casa, dá pra ver aqui na câmera, mas aqui é onde que eu moro, e aqui, né, a gente escutou barulho daqui, ninguém fica aqui, ó. Tem um banheiro ali, que não é tipo um banheiro só, tem muitas coisas lá, e a gente ouviu um barulho. O Gabriel não, né? Não, o Gabriel tava na minha casa, mas ele não escutou lá de cima, porque às vezes faz um barulhão aqui. E o Gabriel não escuta, porque ele fica lá em cima. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Tava tomando banho de mangueira aqui, daí eu já tomei um banho no chuveiro. Aqui, ó. Daí o Gabriel fica aqui em cima, ó. Daí, pra outra casa abandonada. Também ouve barulho aqui, quando fica escuro, aqui fica tudo assustador. Se vocês querem, faz um vídeo, deixa aí nos comentários. Aqui, ó, minha casa. Aqui é a casa, ó. Daí, olha onde que eu durmo. Eu durmo aqui, daí é bem aqui, ó, tá vendo? Faz um barulhão mesmo. Como o meu avô dorme aqui, meu avô dorme aqui, escuta um barulhão. Só que eu escuto dali, daqui, ó. É aqui a garagem. O vídeo foi curto, mas então, gente, só